Olá, começamos o Notícias Pastorais de hoje falando das homenagens ao padroeiro dos motoristas em Belém. No dia 25, centenas de taxistas saíram da igreja de Nossa Senhora de Fátima com a imagem de São Cristóvão. A procissão tomou as principais ruas de Belém. Uma manhã de oração. Assim começou a segunda-feira aqui no Santuário de Nossa Senhora de Fátima com a celebração do dia de São Cristóvão. A missa, presidida pelo padre Fábio Quintal, contou com a presença de diversos motoristas que todos os dias saem de casa pedindo a bênção do santo para viver bem o trânsito de Belém. É assim que seu José faz, em uma devoção que começou ainda na infância. Desde criança eu participava da festa de Trindade e daí começou a minha devoção. Aí depois o meu pai começou a comprar um carrinho, nós começamos a ter devoção, acompanhávamos todo ano. E essa devoção continuou porque eu casei com a filha de um taxista. E ele também era devoto. E a minha esposa continuou a devoção e eu junto com ela. É por isso que a gente participa todos os anos da devoção de São Cristóvão. Conta a história que seu nome de batismo era Réprobo. Um homem forte, alto, grande em tamanho e em orgulho. Um orgulho que o fez querer servir ao rei mais poderoso do mundo. Sua busca o levou a Jesus Cristo. Buscando encontrar Jesus Cristo, ele se instalou à beira de um rio muito perigoso, onde muitas pessoas haviam morrido, para ajudar as pessoas a atravessarem. Uma noite, ouviu um menino chamar, pedindo para atravessar o rio. Ao colocar o menino no ombro, ele sentiu que carregava o peso do mundo e, por vezes, sentiu medo de se afogar. Ao chegar à outra margem, comentou sobre o tamanho do peso e o menino revelou-se o próprio Cristo. Por isso o nome Cristóvão, aquele que carrega o Cristo. Nome retratado na imagem São Cristóvão. A devoção a São Cristóvão remonta ao século V da era cristã. E há mais de 100 anos, o santo é celebrado aqui em Belém. Belém não tem uma igreja dedicada a São Cristóvão. E há 20 anos, a celebração acontece aqui no Santuário de Fátima. É daqui também que sai a grande procissão em honra a São Cristóvão, que já acontece há mais de 100 anos e pede sempre a paz no trânsito. E essa semana também foi de homenagens a Santana e São Joaquim. Os padroeiros dos avós foram festejados no bairro da Campina, aqui em Belém. A data foi comemorada com missa, orações e a visita da imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré. 26 de julho foi o dia escolhido pelo Papa Paulo VI para homenagear os pais de Maria. Canonizados no século XVI, Santa Ana e São Joaquim representam para os católicos a imagem amorosa dos avós de Cristo e dos cristãos. É por isso que nesse dia também comemora-se o Dia dos Avós. A tradição da Igreja, em textos muito antigos, que não estão propriamente na Bíblia, mas são textos que apontam para grande credibilidade, identificou São Joaquim e Santana, os pais de Nossa Senhora. Então, são pessoas que tiveram uma grande importância na história sagrada, porque eles ligaram toda a expectativa do Antigo Testamento, o desejo da vinda do Salvador, e Nosso Senhor lhes deu a graça de serem os pais de Nossa Senhora. E por isso nós celebramos São Joaquim e Santana. Os dois são celebrados juntos. E hoje é o Dia dos Avós e Santana, ela expressa essa maternidade em relação a Nossa Senhora e em relação a todas as pessoas da vida da Igreja. Em Belém, a Igreja de Santana celebrou a data com missa presidida pelo arcebispo metropolitano. Além disso, a comemoração contou com uma presença muito especial. A imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré visitou a casa dos pais, se juntando na igreja no bairro do Comércio às imagens de Santana e São Joaquim. Mas hoje é o dia litúrgico da festa, ou a festa litúrgica Santana e São Joaquim, e essa paróquia tem como titular Santana, só que a festa é dos dois, então no passado se celebravam num dia separado, mas hoje se celebra junto, a festa dos dois, então de tal modo que hoje se tenta colocar também a presença de São Joaquim dentro do contexto da festa, porque era uma família
uma família em Nazaré, da qual nasceu a Virgem Maria. Por isso que Santana tem a menina perto de si e, naturalmente, esta menina é filha daquele pai, Joaquim, que nós colocamos também junto para formar essa família. Dona Ângela é devota de Santana desde criança. Uma devoção que vem de família. A minha devoção veio desde criança, né? Que a minha mãe era devota, né? E eu tive essa devoção, assim, tive amor a nossa, a Santana, né? Que é mãe de Nossa Senhora, a avó de Jesus, nosso irmão. Então é desde criança que eu tenho a devoção a ela. E todo ano eu venho aqui, nesse dia, né? Rezar, pedir a bênção a ela, para a família. Para Dona Abigail Alencar, que é ministra da liturgia na igreja, a devoção é mais recente. Ela frequenta a igreja há 4 anos. Tenho muita devoção a Santana, já alcancei graças, sabe? Gosto muito de fazer a novena dela, que é realizada todas as quartas-feiras. Tem a novena dela, já pedi graças, já alcancei. Então tenho muita fé na Mãe de Maria, que é minha mãe também. Ela também compartilha com a santa uma graça única, o dom de ser avó. Eu amo as minhas netas, ser avó é, para mim é ser mãe 2, 3, 5 vezes, sabe? É um dom de Deus ser avó. Na Igreja de Santana, a festividade em homenagem aos pais de Maria segue até o domingo, dia 31. A nossa festividade, ela começou domingo, né, com a abertura. E hoje tem esse ponto alto da festa, com a presença também da visita de Nossa Senhora. E nós vamos dar continuidade até domingo, que haver o encerramento. Agora, sábado, às 10h30, vai ter a procissão, né? Que vai ter o percurso aqui dessa área do comércio. E também nós estaremos desde as 8 horas da manhã até o término daqui do horário da missa, até sábado, vendendo também comidas típicas, né? As comidas, lanches, café da manhã, né, para a comunidade, para quem quiser estar presente. Então nós gostaríamos de reforçar esse convite para que de fato se façam presente, né, aqui conosco neste momento dessa festa, né, que é um momento que alegra a todo nós no momento, que anima aqui o momento. Neste final de semana, termina o prazo para se inscrever no projeto Monitor de Turismo da Basílica Santuário. O projeto oferece qualificação no atendimento aos visitantes e peregrinos que vão até a Basílica no período do Círio. A ação é coordenada pela Pastoral do Turismo, que realizará um treinamento dos voluntários inscritos a partir do dia 1º de agosto, na Casa de Plácido. E falando em Círio, a obra Senhora das Águas, referente ao Círio de Nazaré, do escritor paraense Salomão Laredo, será abordada em uma oficina de leitura dramática. A atividade está com inscrições abertas. Mayra Leal tem mais informações. As oficinas envolvem atividades de leitura, criação e interpretação, tanto cênica quanto literária. Elas ocorrerão do dia 1º ao dia 12 de agosto e serão ministradas pela professora Thelma Monteiro. As inscrições são gratuitas e podem ser feitas na Casa das Artes, sempre no horário de 8 às 15 horas. A comunidade Querigma promove no dia 6 de agosto, a partir de 8h30 da manhã, em Conceição do Araguaia, a Escola de Oração e Formação São João da Cruz. O tema do encontro será Dar Tudo pelo Outro. Vamos agora falar de esporte do projeto Gorete e esporte promovido pela nossa Arquidiocese de Belém. O Tiago Gomes está aqui com a gente para falar sobre a Copa Círio, que já está aí bem na beirinha de acontecer, não é isso, Tiago? Fala para a gente. Isso. A primeira seletiva já começa quando? No próximo dia 7 de agosto, lá no IEP, serão 15 equipes divididas em 5 grupos de 3 e ela será classificatória por fase, na verdade. Como é que é essa Copa Círio? Como ela é dividida? São várias fases? São jovens das várias paróquias de Belém? Essa Copa ela é realizada pela Arquidiocese de Belém, né? E ela prioriza os jovens engajados em nossa arquidiocese. Serão 6 fases, 5 classificatórias e a última será a final no próximo dia 20 de outubro. E essa Copa será homenagem ao saudoso Dom Vicente Zico. Agora fala pra gente, os jogos são realizados em várias paróquias, quadras? Mas realizaram nas quadras da nossa Arquidiocese de Belém, IEP, Altino Pimenta,
serão as duas organizações do nosso projeto esse ano. Agora, o Copa Sírio não é o único projeto do Gorete Esporte, né? Não. Temos diversos projetos, como o Sopão Solidário, que trabalha com os moradores de rua da nossa Arquidiocese de Belém. Teremos também o Despertar Vocacional, que será no próximo dia 6 de agosto lá no Cefat, que visa valorizar a juventude ao chamado de Deus. Agora, mobiliza só a juventude ou, na verdade, essa Copa, esse projeto de esporte acaba cativando a todos? Com certeza. Irão torcidas para torcer pelas suas paróquias, né? E acaba criando aquele clima de carnaval, né? Leva o batuque, tambor e toca o maior coisa. Até tamborim, toca um pagodinho legal, assim, e cria uma animação. Porque o jovem gosta disso, né? E o projeto tem essa característica de chamar o jovem por meio do esporte. Então acaba que isso acaba... É trazido o jovem para a nossa arquidiocese. Muitos jovens que estavam afastados estão voltando agora porque o esporte é um chamariz para a juventude. No caso dessa Copa Sírio, vocês têm uma premiação específica? Sim. É ao campeão e ao vice. O campeão ganha um jogo de camisa, uma bola, e o vice ganha uma bola, além do troféu, medalhas, e que será entregue na festa de premiação em dezembro. Agora, não dá mais para participar da Copa Sírio, porque as inscrições já foram encerradas, os times já estão todos inscritos. Mas quem quiser participar, de repente, das outras, como consegue contato com o projeto? Nós temos o nosso Facebook, que é o nosso canal maior de comunicação, e Maria Gorete Belém, e também pelo nosso WhatsApp, né, que visa também ter esse contato com os coordenadores de toda a Arquidiocese de Belém. Nós chegamos hoje a 53 paróquias que fazem parte do projeto. Estamos indo para maio, é o maior número de paróquias possível agora. Temos até Mosqueiro, né, com a paróquia Rainha da Paz, lá do Nossa Senhora do Ó. Tá certo. Agora divulga pra gente o WhatsApp, para quem quiser mandar. Ah, tá. 8314-0234. Esse é o WhatsApp do Projeto Católico Gorete Esporte e Cidadania. Qualquer coisa também é só procurar nas redes sociais Gorete Esporte. Eu agradeço você aqui, Thiago, por falar desse projeto. A gente lembra, então, que a primeira seletiva já começa no dia 7 de agosto. O Notícias Pastorais agora vai para um breve apoio cultural e a gente volta já. E nesse domingo, dia 31, será o encerramento da JMJ 2016. O Papa Francisco celebrará a missa de envio dos jovens como testemunhas da Divina Misericórdia. Também será anunciado o local da próxima sede da Jornada Mundial da Juventude. E voltando com as notícias pastorais de Belém, no último sábado aconteceu a ordenação sacerdotal do padre Divan Anísio. A celebração foi na Igreja de Nossa Senhora do Carmo, em Benevides. Divan é o primeiro sacerdote da Missão Belém. Natural da Paraíba, Divan Anísio é um dos 15 filhos de uma família de marceneiros. Estudou filosofia em São Paulo, onde conheceu a Missão Belém. De lá, veio morar no estado do Pará e passou a vivenciar sua missão junto à comunidade, trabalhando em serviço aos menos favorecidos. No último sábado, recebeu ordenação sacerdotal, tornando-se o primeiro padre ordenado pela Missão Belém. É uma grande graça, né, para mim, claro, para a comunidade também. Alegria imensa. Eu acho contribuir com os sacramentos, eu acho que é a coisa mais maravilhosa, porque nossos irmãos vêm da rua, não tem, né, nenhuma vida de, né, de espiritualidade, não tem nada de, né, a vida é totalmente desregrada. Então, uma contribuição, acredito, grande, né, porque você recebe um sacramento e uma contribuição também na formação humana. Servir aos pobres é o propósito da Missão Belém. A comunidade está presente na Itália, no Haiti, em São Paulo e no Pará, com sede em Benevides. A Missão Belém nasceu há 10 anos atrás na Igreja de São Paulo, foi aprovada canonicamente na Arquidiocese de São Paulo. O objetivo da Missão Belém, como fala o nome, é continuar a repetir o milagre de Belém, Jesus que nasce pobre no meio dos pobres. E por isso a nossa vida é consagrada ao povo de rua, ao povo do Haiti também, onde temos uma missão num grande lixão de Porto Príncipe, da capital. A nossa vida é consagrada aos pobres. Na Igreja de Nossa Senhora do Carmo, em Benevides, o arcebispo metropolitano de Belém, Dom Alberto Taveira, celebrou a ordenação de Divan. O antes candidato a sacerdote disse sim ao chamado de Cristo na presença da comunidade de Benevides e dos membros da Missão Belém. Como fiel colaborador da Ordem Episcopal, apacentando o rebanho do Senhor,
sob a direção do Espírito Santo? Quero. Queres com dignidade e sabedoria desempenhar o ministério da palavra, proclamando o Evangelho e ensinando a fé católica? Quero. O arcebispo ressaltou o compromisso do novo padre em servir os humildes e moradores de rua atendidos pela missão. Uma das instituições dos grupos ao lado de outras, especialmente da Fraternidade O Caminho e da Cáritas, vocês são as pessoas que vão ao encontro dos mais sofredores, dos mais pobres, especialmente aqueles que estão pela rua. Além da Missão Belém, o padre Divan passará a servir também a paróquia de Nossa Senhora do Carmo, em Benevides. Hoje nós fazemos a ordenação do primeiro candidato da Missão Belém. Primeira pessoa formada pela Missão Belém, que é ordenado sacerdote. A Missão Belém está presente em São Paulo, na Itália, está presente em Belém e no Haiti. É uma nova comunidade dedicada à caridade. Então essa ordenação tem um significado muito importante para nós, justamente porque é a confirmação de um carisma. E um carisma que se liga à nossa arquidiocese. E a sede aqui na nossa arquidiocese da Missão Belém se encontra aqui, nessa paróquia Nossa Senhora do Carmo, no sítio Bituba, onde funciona a chácara Nossa Senhora de Nazaré, onde já são acolhidos 130 pessoas. Eu quero perguntar às pessoas aqui presentes e que conhecem o diácono Divan, quem considera que eu posso ordená-lo padre, peço que se manifeste com uma salva de palmas. Entre dia 2 e 15 de agosto acontece a dedicação da paróquia de Jesus Bom Samaritano. Na verdade, é a comemoração pelos 8 anos dessa dedicação. A Valquíria Rachid está aqui com a gente para falar dessa programação especial que a paróquia está promovendo. O que significa para vocês essa data de dedicação? Por que é tão importante fazer uma festividade em honra disso? É uma alegria muito grande. Nós, paroquianos, ficamos muito felizes, porque é a forma de mostrar o quanto é misericordioso, né, nosso Senhor, o quanto exemplos ele nos deu para poder segui-lo. E esse ano nós vamos estar falando sobre as misericórdias, as obras de misericórdia. Então, assim, é a chance que a gente tem de se aproximar mais dos paroquianos que estão ao redor. A nossa comunidade é bem extensa, pega todo o bairro do Tapanã, e é a forma da gente estar próximo deles. É importante a gente destacar que a festividade de Jesus de Bom Samaritano, ela já aconteceu. Agora já. É a festa em homenagem à dedicação. A festa em homenagem à dedicação. Este ano, em especial, nós tivemos que adiantar a nossa festividade. Ela aconteceu no dia 6 de junho, né, no período do Sagrado Coração de Jesus, por causa do Congresso, que coincide no início do Congresso. Então, ela vai ter 9 encontros, do dia 2 ao dia 15, abrindo com Dom Irineu, que vai fazer o envio das dirigentes, né? E vai encerrar com Dom Carlos Tavone, que vai estar em visita à nossa paróquia. E também vale ressaltar que na sexta-feira, dia 12, vai ter uma palestra que o padre Agostinho, de Coraci, vai estar com a gente lá no Jesus Bom Samaritano, falando sobre o amor na família. Além dessa programação litúrgica, vocês vão ter também programação social? Vai. No dia 14... lá na paróquia, no nosso espaço de encontro, nós vamos estar promovendo uma festa. Como atração, nós vamos ter o cantor Naldo Marrom, que além de ser uma excelente atração, é paroquiano também. Vai ter vendas de comidas típicas e muitas, muitas outras coisas boas que os paroquianos já estão acostumados, né? A nossa festividade foi maravilhosa, foi muito bom, e a gente resolveu esticar um pouquinho mais. E também no dia 15, pela manhã, logo após a missa, nós teremos o bolo de 8 metros, comemorando os 8 anos da dedicação. Então, esse bolo é distribuído a toda a comunidade e também teremos um café da manhã. Agora, Valquíria, você está participando da nossa entrevista com a imagem de Jesus Bom Samaritano. O que significa? Por que você quis trazer a imagem? Então, essa é uma alegria muito grande para nós paroquianos, porque ano passado nós peregrinamos, foi a primeira peregrinação sem a imagem, não deu tempo. Mas esse ano nós vamos ter a imagem andando em todas as casas da comunidade do Tapanã, como sinal. São um total de 40 imagens, início, né?
Então essa imagem é que representa a nossa paróquia, é um dos sinais, além do cartaz e do livro que nós também trouxemos para você ver. Isso é muito, nós estamos muito felizes. Tá certo, aproveito a presença aqui, só para que você convide então quem está nos assistindo a participar da festividade. Vou sim, é assim, queria muito que todos vocês tivessem essa oportunidade de estar naquele espírito maravilhoso que é a paróquia Jesus Bom Samaritano. Em nome do nosso pároco, Marco Antônio, do nosso vigário Antônio Marcos, né? A gente estende o convite a todos que assistem a TV Nazaré, pedindo que vocês, se vocês quiserem ter um momento a mais de oração, um encontro mais pessoal com Jesus, vá até lá, que vocês não vão se arrepender. Tá certo. Obrigada, Valquíria. Uma ótima festividade para vocês, dessa dedicação de Jesus Bom Samaritano. Fica o convite aí estendido a todos que queiram participar. É do dia 2 ao dia 15 de agosto. O Notícias Pastorais agora vai para um breve apoio cultural e a gente volta já. A Conferência dos Religiosos do Brasil Regional Pará e Amapá realizará a 15ª edição da Assembleia Formativa do Movimento entre os dias 13 e 14 de agosto. O tema do encontro é Eis que eu estou fazendo uma coisa nova. As inscrições podem ser feitas na sede da entidade, na rua Manuel Barata, 718, em Belém. E vamos agora acompanhar um giro com as notícias de algumas paróquias de Belém. Começamos o nosso giro paroquial de hoje pela paróquia de Santa Edviges, falando sobre educação. A Pastoral da Juventude da paróquia realiza a Semana do Estudante entre os dias 10 e 12 de agosto, com o tema Juventude e Direitos, a Educação Libertadora Constrói a Nossa Casa Comum. Agora nós vamos lá para os Jurunas, na paróquia de Santa Terezinha, falar sobre festividade. A Capela de São Benedito, pertencente à paróquia, realiza a festividade entre os dias 5 e 14 de agosto, com o tema Com São Benedito, sejamos propagadores da misericórdia divina. E para finalizar o nosso giro, nós vamos agora para o Coqueiro, lá na paróquia de Santo André Apóstolo. Lá o grupo Maranatá realiza uma tarde de louvor jovem, com direito à adoração, oração e muito louvor. Participam jovens da região São Vicente. Esse foi o nosso giro paroquial. Nos encontraremos em uma próxima oportunidade. Até lá! Vamos agora acompanhar a agenda dos bispos da nossa Arquidiocese de Belém para esta semana. Neste domingo, dia 31 de julho, Dom Alberto preside missa da festa da paróquia Santo Inácio de Loyola, no Icuí, Guajará. A celebração será às 7 horas da noite. No dia 1º de agosto, também às 7 horas da noite, o arcebispo celebra missa na paróquia Santo Afonso Maria de Ligório, no bairro da Pratinha. Já na terça-feira, dia 2, ele preside a missa na Acas, às 7 da noite. No dia 3 de agosto, às 6 horas da tarde, o arcebispo celebra a missa na paróquia da Transfiguração do Senhor, no Curuçambar. E na quinta-feira, Dom Alberto preside missa de apresentação e bênção do equipamento litúrgico do Congresso Eucarístico Nacional. A celebração será às 7h30 da noite na Catedral de Belém. Neste domingo, dia 31, Dom Irineu Romão celebra a missa na festividade da paróquia da Transfiguração do Senhor, no Curuçambar. A celebração será às 7 da noite. Na segunda-feira, o bispo auxiliar preside missa na comunidade Santo Afonso, da paróquia São Vicente de Paulo, no Paar. E já na terça-feira, Dom Irineu celebra a missa na paróquia de Bom Jesus Samaritano, às 7h30 da noite. No dia 3 de agosto, às 7 da noite, preside missa na paróquia Santo Inácio de Loyola, em Ananindeua. Na quinta-feira, dia 4, o bispo auxiliar também participa da missa de apresentação e bênção do equipamento litúrgico do Congresso Eucarístico Nacional. O
O Notícias Pastorais vai ficando por aqui e lembro que vocês podem ajudar a produzir o programa enviando sugestões de reportagem, divulgando os eventos de sua comunidade, pastoral ou paróquia através de nosso WhatsApp. O número é 98802-3444. A todos, obrigada pela companhia e um ótimo final de semana. A gente se encontra no próximo programa. Até lá!